Eu quero saudar a todos com a paz do Senhor Jesus Cristo. Aqui quem nos fala é o César Sanfoneiro, o gaiteiro da harpa cristã. Também vou estar deixando uma palavra da Bíblia Sagrada que se encontra no livro de Romanos, capítulo 8, versículo 31, que diz bem assim: Que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Glórias a Deus. Também vou estar tocando o hino da harpa cristã, número 548, Breve Jesus há de vir. Glórias a Deus, aleluia. Glórias a Deus.